Oi, Rita, bom dia. Lúcia Perim, já vi a sua fotinho. Bom dia, meninas. A gente fica uma semana sem fazer, é estranho, né? Bom dia, meninas. Hoje eu tô de cabelo liso, mas sou eu mesma, viu? Se não tô conseguindo colocar no meu outro celular, pra variar. Oi, Vilminha! Você viu que eu te mandei a foto da gente fazendo aula, Vilma? Oi, Jancira, bom dia! Ai, gente, não acredito que eu não tô conseguindo colocar no meu celular. A minha internet aqui tá chovendo muito aqui, eu espero que não caia. Vanessa, bom dia. Dani, bom dia. Bom dia, meninas. Facebook tá te tirando? Oi, Ana Luísa. Que linda você tá aí, Sandra Regina. Bom dia, meninas. Ai, eu não tô conseguindo entrar no meu celular, no meu outro celular. Que só se eu ligo o outro é que eu consigo enxergar as mensagens e responder vocês. Meu marido mudou o roteador. Nossa, tá. Ele piorou. Em vez dele melhorar, ele piorou, gente. Oi, Patrícia Mantovani, Sandra Machado, bom dia, meninas. Não sei o que está acontecendo com o meu outro celular. Queria muito responder vocês. Que eu não vou conseguir. Bom dia, Regina Pinho. Gente, eu tava nele até agora e agora eu não sei o que aconteceu, que sumiu. Fala que eu tô sem conexão. E eu não entendo nada desse outro celular aqui. Deixa eu ver. Um minuto, gente. Vamos ver se eu consigo. Estão chamando as meninas para me ajudar. Só depois que eu conseguir colocar esse celular aqui que eu consigo responder vocês. Isso, vai trabalhando aí, dona Dani. Não consigo. Bom. Para quem não me conhece, sou a Suzy Massafelli, tenho canal no YouTube. Por favor, entrem lá, se inscrevam no meu canal. Nazaré Costa, bom dia. Mariana Castro, bom dia. Ju, você tá aí, Ju? Tá aí, já vi a fotinho da Ju, bom dia. Alcione, é você? Acho que é também. Bom dia, meninas, ó. Então, se inscreva no meu canal, né? Que é sempre legal para ele crescer, né? Eu tenho muita aula boa lá, tenho muita coisa boa no meu canal. Beth, bom dia. Oi, Dri, bom dia. Eu queria falar para vocês que eu não faço só estêncil personalizado, tá? Ó, a gente trabalha com laser também, tá? Então, quem tiver interesse, ó, me chama que eu mando o nosso PDF. Essa frase, por exemplo, é pequena, ó. Ela é pequenininha, mas quando a pessoa pede para eu fazer grande, a gente faz, tá? Porque às vezes a pessoa quer colocar num lugar maior. Essa eu acho uma graça que eu faço porta-chaves, ó. Tem a pequenininha também. Então, ó, nós temos várias frases grandes e pequenas, tá? Eu não sei se vocês assistiram a última live da Lua. Ela fez uma mão de Fátima linda. Olha esse elefante, gente. Esse elefante indiano eu coloco
numa placa de pallet, fica maravilhoso. Se não me engano, o valor dele é 12 reais. Olha o tamanho dele, gente. É super bonito. A Lua fez, na última live dela, ela fez uma mão de Fátima, ficou maravilhosa. Tá? Só para realmente lembrar vocês que nós trabalhamos com laser também, tá? E nós lançamos alguns modelos novos, ó. Eu bati aqui numa folha, ó, que são os stencils personalizados, né? E as plaquinhas, que tem a simples e tem essa trabalhadinha aqui agora. Maribel, bom dia. André Elias. Ó, aí nós fizemos um com duas linhas, porque tem gente que tem o nome do ateliê maior. Então, esse aqui cabe duas linhas, ok? Este outro oval. Esse é um arabesco, olha, bem diferenciado. E esse de florzinhas, tá bom? Que são os novos modelos, os últimos modelos são esses, tá? E é isso aí, meninas. 42 pessoas, vamos começar a trabalhar. Como vocês pediram, né? Eu falei que eu ia fazer outra coisa, mas que eu tinha uma ideia de uma outra, de um outro cantinho do café. Então, eu vou fazer esse cantinho do café, tá bom? Então, ó, gente, isso aqui é uma placa. O que que eu faço? Às vezes eu pego imagens que eu acho bonitas, que eu acho chiques, na internet, no Google, né? Coloco lá imagens para cantinho de café e aparece. O que que eu mando? Eu mando imprimir em adesivo, ó. Isso daqui é adesivo, ó. Ele tem até um brilho. Peguei uma placa de MDF, ó. Passei aqui um gel que nem precisava, né? E colei o adesivo aqui. Então, se você faz em adesivo, a imagem fica linda, ó. Diferente de fazer em papel. Não é barato, não é tão baratinho. Por quê? Porque eu mando fazer 1 metro quadrado, que é mais barato para mim. Então, por exemplo, eu escolho várias placas, pode ser tema masculino, feminino, cantinho do café, e eu coloco, né, num metro quadrado no computador, levo num pendrive e ele imprime em adesivo, então fica bonito a beça. Aí, o que que eu tive a ideia de fazer? Exatamente isso que tá aqui na minha imagem. Eu costumo olhar muito pra minha imagem, pro meu papel, pro meu guardanapo, pra ver o que que eu vou fazer, ó. Por isso que eu gosto do meu celular, porque não sobe meus... Que é isso, Adri? Então, ó, tá vendo? Então, eu peguei isso daqui e desenhei esse negocinho aqui no meu pallet, tá? Ó, no meu pallet, tá vendo? Então, essa parte eu vou fazer com vocês e essa eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui, ó, numa plaquinha, tá bom? Só pra dar uma adiantada. Oi, Lurício! Bom dia, Lu! Tá bom? Então, vamos começar, meninas. Vamos lá? Obrigado, gente. Bom dia, Bispa. Compartilha aí pra me ajudar, tá bom? Pra ter bastante gente aqui nessa sala. Oi, Andressa, bom dia. Você tá sempre me elogiando, né, Andressa? Muito obrigada pelo carinho, tá? Que eu vejo que tudo que eu posto, você sempre fala que é bonito, que eu tenho bom gosto. E a gente fica muito feliz quando a gente escuta isso. Maria Lúcia, bom dia. Claudete. Tô, né? Olha como tá comprido, gente. Faz um ano que eu não cortava meu cabelo, que eu não ia no cabeleireiro, que eu não fazia escova, só com ele crespo. Aí, segunda-feira, eu fui dar um trato no meu visual. Que a gente merece também, né? Mas o medo faz com que a gente não vá, né? Oi, Luzia Molina, bom dia. Então, vamos trabalhar, meninas? Vambora. Então, ó. Aqui, só para vocês entenderem, mas eu vou fazer nesta placa, tá? Eu não fiz nada demais, gente. É aquilo que eu sempre falo, tem técnicas super elaboradas. As minhas coisas são tudo práticas, eu gosto disso, tá bom? Então, aqui, ó, eu fiz exatamente o que tá na minha placa. Então, eu fiz uma faixa mais escura, né? Aqui, eu joguei o Marsala. Deixa eu mostrar aqui, ó, o Marsala.
da Gliarte, né? A cor 141. O que que eu fiz? Eu pintei liso. Aqui eu pintei de preto. E aqui eu pintei com o tabaco. Tudo Gliarte, tá? Ó, tabaco cor 076 e o preto cor 037, ok? Então eu usei essas três cores por enquanto. Bom dia, Lu! Então, eu olhei para a imagem dessa minha placa. E ó, super simples, gente. No preto não é preto. Eu misturei o preto com o tabaco. Eu misturei essas duas cores porque eu queria um marrom bem escuro, tá bom? E aí, o que que eu fiz? Eu fiz uma pátina seca com o tabaco em cima do escuro, só. Então vamos lá. Super simples, gente. Tudo simples, mas bonito, né? De acordo com a minha plaquinha. A única coisa que eu mudei foi o stencil, tá? Então, ó, seco bem, pincel de cabo amarelo. Se é uma peça grande, eu faço com trincha. Se é uma peça pequena, eu vou fazer com um pincelzinho de cabo amarelo, bem sequinho. E vou fazer uma pátina seca com o tabaco, que foi o que eu fiz aqui, ó. Não dá para ver muito bem, porque é cor escura sobre cor escura, tá? Ó, eu não sei se chegando perto, acho que não dá para ver, né, meninas? Mas ó, tá vendo? Eu fiz uma pátina, ó, aqui em cima também dá para ver mais, né? E é isso, eu fiz uma pátina seca aqui em cima deste mais escuro, beleza? Aqui foi ao contrário. Aqui, ó, ela tem uma mancha bem escura no meio. Dá para ver, ó, uma mancha bem escura. Aqui eu fiz ao contrário, eu dei duas mãos do tabaco, certo? Agora eu vou pegar um pouquinho do preto, como o meu pincel tá sujo de tabaco, peguei um pouquinho do preto, misturei nesse tabaco, certo? E fiz só no meio, aqui só no meio, como está na minha placa, eu dei uma sujada de preto, tá? Por enquanto é isso que eu fiz aqui embaixo. Ó, eu fiz só aqui no meio, beleza? Por quê? Porque eu tô olhando a placa que eu mandei imprimir. E aqui no meu Marsala, dei duas mãos de Marsala, certo? Eu vou pegar um outro pincelzinho aqui de cabo amarelinho, pincelzinho duro, ó, de cabo amarelo. Porque o que que eu fiz aqui no Marsala? Gente, umas coisas meio loucas, mas bem legais. Ai, eu quero meu outro celular para ver meus comentários. Ó, aqui eu fiz um xadrez, um meio xadrez, tá? Tudo patina seca, hein, gente? Peraí, que não tá aparecendo é nada. Eu fui brincando aqui no meu Marsala. Tá vendo, ó? Eu dei uma sujada com o meu tabaco, tá bom? Primeiro, ó, eu sujei aqui com o tabaco, certo? Depois, eu peguei essa mistura que eu fiz com... Oi, Araci, bom dia, meu amor. Obrigado para quem tá compartilhando, tá? Ó, tá vendo essas manchas? Gente, adoro essas coisas. Adoro essas coisas. Com ele bem sequinho, que nem tem muita tinta aqui no meu pincel, tá? Tira o excesso num pano. Oi, Ana Pedrosa, bom dia, meu amor. E ó, e vamos supor que aqui tá a lista do meu
do meu, isso aqui, ó, essa ripa aqui, tá? O que que eu faço, ó? Eu vou fazendo manchinhas aonde eu quero, mas ele tem que estar bem seco, né? Porque senão vocês borram tudo e aí não fica legal. Tá vendo? Então, foi exatamente isso, ó. E aqui eu dividi, ó, tá vendo? Eu dividi aqui, fui fazendo essas manchas aonde eu quis. Ó, aqui eu fiz uma, virei a posição do meu pincel, eu fiz uma mancha reta. Aqui também fiz outra, ó. Então, ele tem que estar sequinho, ó. Vou fazer mais uma aqui, ó, só pra vocês verem. Ele tem que estar super sequinho, ó. Tô aumentando as minhas manchinhas aqui, tá vendo? Então, é isso que eu fiz. Até aí, tudo bem? Até aqui, acho que tranquilinho, né? Agora, eu vou fazer esta parte. Gente, eu vou usar muita cor, tá? Mas eu vou falando tudo pra vocês, se vocês quiserem ir anotando, tá bom? Parece que é difícil, mas não é, gente. E a Suzy só faz coisa fácil. Eu só faço coisa fácil. Então, ó, vou pôr a fita crepe aqui. Agora, ó, eu vou usar o mascavo, que é a cor 157. E deste lado, eu vou usar o canela, que é o 137. Oi, Silvia! Saudades também. Morro de saudade das minhas clientes. Fátima Mallet, eu tô vendo a sua fotinho aí. Eu não vi você, mas tô vendo a sua fotinho. Maria da Conceição. Obrigado, meninas, por sempre me acompanharem. Oi, Patrícia Avó. Eu conheci a Patrícia Avó, gente, lá na Art Country. Né, pá? Então, ó, fita crepe. Eu ponho sempre pra trás desse risco aqui, pra eu poder pintar esse risco, tá, gente? Oi, Helena Rastelli. E vou pôr aqui, né, já vou pôr nela inteira, porque eu não quero sujar o que eu já fiz, né, gente? Precisa ter cuidado com o trabalho, porque o nosso trabalho, ele tem que estar bonito, né? Ele tem que estar bem feito, né? E, ó, uma coisa interessante que eu fiz aqui, ó, se aqui é tabaco, eu fiz aqui tabaco também. Ó, aqui tá tabaco, eu fiz tabaco. Aqui tá marsala, eu fiz marsala, tá? Aqui também. A mesma coisa eu vou fazer aqui. Se aqui vai estar o cappuccino, cappuccino não, mascavo, né? Se aqui vai estar o... Mascavo é aqui, perdão. Se aqui vai estar o canela, aqui eu vou fazer canela, tá? Ó, tudo bonitinho, combinando. Oi, Luar, essas placas eu vendo. Vendo sim, tá bom? Bora lá. Eu pus, gozado que eu marquei cappuccino aqui, mas eu não peguei o cappuccino. Deixa eu ver. Não, eu não vou de cappuccino, gente. Eu vou de mascavo mesmo, tá? Eu marquei aqui, ó, o que eu ia colocar, mas eu vou de mascavo, ok? Vamos lá. É rapidinho, gente. Não demora, não, essa placa, tá? Então, vou dar duas mãos, gente. Olha, eu sei que é feio usar rolinho velho numa live. Mas, eu tenho dó de pegar rolinho novo pra cores escuras, tá bom, meninas? Deixa eu ir um pouquinho mais pra trás aqui. Deixa eu ver se consigo. Aê, dona Suzy, vocês ficaram enjoadas agora? Oi, Rosalva, bom dia. Então, vamos lá. Duas mãozinhas do mascavo, tá? Tranquilinho, tudo liso, não tem nada de técnica aqui. Tem o diferente que eu peguei do meu adesivo ali que eu fiz do cantinho do café, tá bom? Cuidado pra não...
borrar a parte de baixo. Então, sempre façam com cuidado, tá? Aqui, ó, como tá com a fita crepe, eu sempre faço com as minhas. Muitas vezes eu marco só na laser, porque se a pessoa não quiser esse veio, né, faz com o estilete, tá bom? Então, ó, a minha fita crepe tá baixada, então eu já faço aqui a minha lateral. E já vou fazer aqui também. Isso também dá um diferencial na peça, viu, meninas? Eu tenho muita dó de usar rolinho. Meus rolinhos de cor escura, gente, são sempre usadinhos, porque eu deixo os novos sempre para cores claras. Gente, olha a cobertura dessa tinta, acho que eu não vou nem dar duas mãos. Bom dia! Oi, Solangiotas! A gente dá duas mãos de teimosa, né, meninas? Mas ficou umas manchinhas aqui, ó, que eu não quero, tá? Então, vamos lá de duas mãos. Qualquer pergunta, Ana Célia, bom dia. Qualquer pergunta eu respondo depois, que é a hora que termina a live. Eu tô sem meu outro celular, que me ajuda tanto, gente. Não sei porque não consegui botar internet nele. Agora, ó, eu já vou fazer o estêncil nele, porque aqui o estêncil não é igual, eu escolhi um que eu quis, tá, gente? Esse daqui é da Litoarte, STXX088. A Litoarte tá com os estêncils bafônicos, né, meninas? Tá com os estêncils maravilhosos. E aqui, ó, ele tá com preto e o tabaco, tá bom? Ele tá bem escurão mesmo, e é assim que eu vou fazer, tá? Pegar um pituá, gente, o estêncil grande, eu gosto de pituás grandes, tá? Então, eu normalmente eu uso o tamanho O. Esse aqui, ele fala que é 6, ó, mas ele é bem grandinho, tá? Eu gosto dos grandes, porque são mais rápidos. Ofélia, bom dia. Oi, Zi. André Vasconcelos, bom dia, meninas. Então, ó, preto com o tabaco. Por que isso, gente? Para eu chegar num marrom bem escuro, que é como está na minha placa, beleza? Eu preciso fazer tudo? Não, eu não vou fazer tudo, tá? Eu vou fazer alguns pedaços só, não vou fazer ele inteiro, beleza? Então, bem seco, não quero também ele muito forte, então vou fazer girando. E como eu quero alguns pedaços só, vamos ver aqui, ó, vocês estão vendo? Tá? Eu quero suavidade. E eu não quero fazer ele inteiro, para ele não ficar muito pesadão, sabe? Então, eu quero fazer só uns pedacinhos mesmo. Eu acabei fazendo essa flor inteira, ó, para eu poder posicionar ele novamente aqui. Eu ia fazer só um pedaço dela. Posicionei a flor, tá? E venho aqui fazendo outro pedacinho aqui da outra flor. Gente, é uma brincadeira, né?
Eu adoro fazer essas coisas. E aqui eu venho colocando mais um pedacinho. Eu poderia colocar ele inteiro, gente? Eu poderia, ó. Mas eu não quis, tá? Eu quis fazer isso aqui mesmo. Até aí, tudo bem? Esse, Sandra, eu tô apaixonada por esse stencil. É da LitoArte. STXX088, tá? Aqui também vai. Então, eu vou colocar também um pedacinho dele. Acho que eu vou colocar só esse canto, ó. Tá bom? E nessa mesma cor, bem escura. Vamos ver se aparece, né? Porque aqui ele é mais escurão, mas eu acho que sim. Ó, dá pra ver e dá pra ver bem. Peraí que eu vou mostrar de pertinho. Ó, tá bom? Então, eu fiz essa brincadeira aqui, ó, na minha placa. Ó, aqui dá pra ver legal, né? Assim dá pra ver legal, né? Tá? Então, vamos lá. Tirando minha fita crepe daqui. E agora, vou dar uma secadinha, tá? Aqui só pra poder colocar minha fita crepe. Oi, Tânia Carvalho, bom dia, meninas. Bom dia. Vambora lá. Então, aqui eu vou de amarelo indiano, porque, ó, ele é uma cor bem amarelada, tá vendo? Né? Então, eu vou de amarelo indiano. Oi, Bata, bom dia. Você já tá bem, Bata? Espero que sim, né? Acho que sim, graças a Deus correu tudo bem na sua cirurgia, né? Então, ó, aqui é uma, vai ser uma bagunça de cores, tá bom? Mas eu vou primeiro dar as mãos aqui do amarelo indiano, do canela, perdão, cor 137. Essa cor, ela demora um pouquinho. Não sei se é essa, tá, meninas? Não sei se estou falando besteira. Mas, é, às vezes, ela demora um pouquinho para cobrir. Mas, como eu vou fazer um trabalho... Deixa eu pegar uma borracha aqui. Deixa eu ver se eu tenho uma borracha aqui, meninas. Ver se eu consigo apagar esse cappuccino, ó. Que eu tinha posto aqui. Aqui eu nem me preocupo muito. Gente, olha, eu trabalho há 15 anos com artesanato e eu, só se eu começar a passar agora, mas eu nunca passei goma laca nas minhas peças, tá? É, eu acho assim, se vai ficar dentro de casa, não há muita necessidade não, porque eu tenho peça há 15 anos, né? É bom? É bom, lógico que é bom, tá? Quem quiser passar, pode passar. Então, se a peça fica lá fora, eu passo. Se a peça fica dentro de casa, eu Suzy Massafera, não passo muito, tá? Eu passo de vez em quando. Só quando eu acho que há necessidade. Mas, gente, tem professor que passa em todas, né? Todas as peças. E é bom passar, não tô falando que é ruim não, tá? Que bom, né, Bata? Cirurgia é sempre uma preocupação, né, pra gente? Graças a Deus que tá tudo bem aí com você. A gente sempre fica preocupada com cirurgia, né? Por mais simples que a cirurgia seja, né, a gente fica preocupada. Então, ó, sempre, como eu falei pra vocês, ó, ela fica colorida aqui. Cada professor tem um jeito de ensinar, né, gente? E a gente tem que respeitar todos eles, né? O artesanato
precisa do respeito, né, meninas? Oi, Alessandra Murilo, é uma placa de café. A semana passada, semana retrasada, eu fiz uma. E aí o pessoal, eu falei que eu tinha uma outra ideia na minha cabeça para fazer uma outra placa que eu achei que ia ficar linda. E aí o pessoal falou, ah, então faz, eu tô fazendo outra, né? Tô fazendo outra. Gente, ó, aqui eu não usei o mascavo. Antes de secar isso daqui, ó, eu pego o meu rolinho sujo de mascavo e faço isso, ó. Então, o que que isso faz? Ele já dá uma manchada na minha peça. E não é pra ficar passando. Não, ó. É pra dar essa mancha mesmo, tá vendo? Você sabe que até fica legal, ó, vocês fazerem isso numa caixa, numa peça, né? Passa uma cor, ó. Aí aqui eu vim manchando mais. Tudo bem, ó? Dá pra ver? Dá pra ver, né? Por que que eu tô manchando? Porque essa peça é toda manchada. Agora, ó, eu vou pegar um já envelhecedor, que é o cardeal, e eu vou fazendo essa brincadeira de manchar essa peça, tá bom? Pode ser tudo com o mesmo rolinho. Tá? Porque aí ele vai misturando as cores, tá? Com leveza na mão. Isso que vocês vão fazer, que eu tô fazendo, não é pra apertar o rolinho aqui, tá? Vocês têm que fazer com leveza. Por quê? Porque eu não quero tampar essa primeira cor que eu coloquei, né? Então, ó, aí eu jogo um verde, tá vendo, ó? E ela vai manchando com várias cores, ó, tá? Agora eu vou com este já envelhecedor aqui, verde jade. Nossa, Suzy, você vai colocar essa cor cheguei? Vou colocar essa cor cheguei. Eu só vou tirar este cardeal. O primeiro que eu pus foi o já envelhecedor cardeal, tá? Relembrando, dei duas mãos com o canela, certo? Sujei com o mascavo, sujei com o gel envelhecedor cardeal, e agora eu vou dar uma sujada com o gel envelhecedor verde jade. E ó, gente, eu tô colocando tudo no mesmo lugar, hein? Tá? Vou pegar o mesmo... Gente, eu não estou trocando de rolinho, ó. Oi, Dade! Bom dia! Não estou trocando de rolinho. Por quê? Porque eu quero essa mescla de cores aqui mesmo, tá bom? Então, agora, leveza na mão. Aonde eu coloquei esse verde mais escuro, é onde você vai jogar um pouco deste mais claro, ó. Olha como isso vai ficando legal, gente. Vocês estão vendo? Parece super forte esse verde aí para vocês, mas ele não está, tá bom? Pode fazer com a esponja. Aqui, como ele tá molhado, se você passa a esponja, ele pode ir tirando, né, a cor de baixo, vamos supor. Como eu tô fazendo com o rolinho, eu vou com muita leveza na mão, a cor vai ficando. A cor que eu colocar vai ficando, tá bom? E agora eu vou com o gel Marsala, ó. Bem pouquinho do gel Marsala. Oi, Márcia Ribeiro. Bom dia. E só, tá? Também não vou colocar mais nada, não. Vamos de gel bem pouquinho, ó. Eu coloco quase nada, gente, ó. Eita, foi muito ainda. Tudo no mesmo rolo, não esqueçam disso, porque isso aqui é importante,
tá? Tudo no mesmo rolo, ó. Agora eu vou dar um toque de marsala aqui. Beleza? Aqui nem precisa muito no meio, porque vai a nossa placa, tá? Então, é isto. E você vê, vocês podem reparar que não vai tirando nenhuma cor de baixo, ele vai só realmente, ó, vou jogando as cores que eu quero aqui. Não tinha muito tom de verde lá, mas eu quis colocar para dar uma alegrada. E não é a cor que tá aparecendo aí, tá, gente? É bem escuro. Esse verde que tá parecendo berrante para vocês, ele não tá berrante para mim, tá? Agora eu vou secar, tá bom, gente? Olha as cores de gel envelhecedor. Que lindas, né? Da Gliarte, né? Aliás, gente. Peraí. Aliás, eu esqueci, me perdoem de agradecer a Gliarte que me patrocina, me dá as tintas e me dá esse material maravilhoso que eles têm, né? Que é um espetáculo, né, meninas? Tudo da Gliarte é muito bom. Eu falo às vezes, né? Ai, mas tem gente que fala assim, ai, mas é muito caro. Não, não é caro, porque material bom, que em duas mãos já fica maravilhosa a cobertura da sua peça, o nosso custo-benefício é muito melhor, né? A gente, em vez de perder, na realidade, nós estamos ganhando, né? Deixa eu só guardar minhas tintinhas, então, quem não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal. Antônia Pires está aí? Antônia, você sabe que eu preciso marcar as suas lives, porque eu sou ruim disso, viu? Kelly Mourão me deu um negócio para eu fazer uma planilha, não fiz até agora a planilha. Pedi pra Kelly, que ela sabe de todo mundo, pedi pra Kelly, ela me passou. Cadê que a Suzy fez a planilha? Não fez. Então, meninas, vamos lá. Então, ó, o principal da nossa peça era essa brincadeira toda aqui, tá bom? Era essa brincadeira. Depois de seco, pode dar uma lixadinha com a 400, ó. Lixa 400, ela não... Aqui eu já lixei, tá, gente? Ela não estraga o nosso trabalho, tá? Ela só vai deixar a sua peça mais lisinha. Beleza? Então, aqui, ó, eu vou pegar essa sujeirinha aqui de preto com o tabaco. Que é que vocês estão falando do Marsala, Alessandra? Que cor eu usei aqui embaixo, é isso? Até que meus comentários estão subindo. Gente, eu esqueci de anotar. Eu só vou fazer uma sombrinha aqui, ó. Com esse pincel chanfrado mesmo. Chanfrado, olha que louca. Com esse pincel retinho mesmo. Faz toda a volta, ó. Abusa sempre nos cantinhos, tá vendo? Pra quem não sabe fazer sombra, gente, fazer sombra assim... Numa placa, né? Não dá pra fazer esse tipo de sombra... Numa caixa, eu acho mais difícil fazer esse tipo de sombra, tá? Mas numa caixa, ó, ele tem que estar bem sequinho. Olha como fica bonito, gente, esse sombreadinho, né? Aí, lembra na outra que eu fiz uns... Ó, vou pegar aqui uma cor mais clara pra aparecer.
Vocês podem fazer um puxadinho, tá? Eu gosto desses puxadinhos, tá, gente? Pode fazer com pincel mais largo, com pincel mais fininho. É só uma sujeirinha aqui, tá vendo? Ele dá um lance bonito na peça, né? E vou fazer aqui embaixo, eu não vou fazer porque é muito escuro, tá? Mas vou fazer outro aqui só por charme, gente, porque nem precisava, tá? Troquei, peguei um pituá, que ele tá bem sequinho, tá? Só isso. E nossa placa está pronta, por enquanto, ó, ela tá pronta. Então, eu vou envernizar. Ah, tá, é o Marsala. Sandra, é o Marsala mesmo. Usei bastante cor, tá? Depois eu... Quando eu colocar a live no... Que eu colocar a peça pronta, de repente eu escrevo todas as cores que eu usei pra vocês saberem, tá bom? Então, é isso. Eu vou envernizar pra gente poder terminar o nosso trabalho. Esse cantinho do café, ó, também é nosso, tá? Eu vou fazer ele também bem escurão, tá, gente? Vou pôr aqui pra não sujar. Aí depois eu dou um toque de... Aproveitar que tá sujo o meu pituá, né? Depois talvez eu dê um toque de Marsala. Ou um toque de... Do canela. Tá? Só pra dar uma luz nele. Tudo bem, meninas? Alguma dúvida? Pra quem não sabe, ó, eu tô fazendo mais ou menos a reprodução do que tá neste quadrinho aqui, tá bom? Eu passei pra placa porque eu vou colar esse quadrinho aqui. Vou fazer bem escuro, né, aqui, para ele aparecer bem aqui na minha placa, tá bom, gente? É a mistura do tabaco com preto. Tabaco da Gliarte com preto, tá? Aí eu consegui fazer um marrom bem escuro do jeito que eu queria. Eu vou pedir pra Gliarte lançar um marrom bem escuro, né, Adriana? O que que tu acha? Vamos pedir... Faz falta um marrom escurão, né, gente? Então, ó, pintei bem escuro, tá? Ó, porque eu quero que apareça aqui nesse meu claro, beleza? Eu vou secar pra dar a outra mão. Ah, e tem um pequeno detalhe. Vou fazer agora. Ó, aqui parece que tem um tipo de uma mandala, tá vendo? Oi, Linete, bom dia. Aí eu peguei esse carimbo, ó, que parece uma mandala. E eu vou colocar aqui e aqui. Só metade dele. Eu não vou colocar. Jandira, bom dia. Linete, bom dia, meninas. Eu vou fazer com esse escurão também, tá? Porque ele precisa aparecer. Então, se eu faço muito clarinho, né, ele não vai aparecer. Então, vou pegar um pouquinho do meu preto aqui. Lembrando que para carimbar, não pode ter, ó, excesso de tinta. Então, eu misturei aqui o preto com o meu tabaco para ficar esse tom bem escuro. Aí, para vocês, pode estar parecendo que tá preto, mas não tá. Ele tá um marrom escuro bem legal. Então, não pode ter excesso de tinta na hora do carimbo, ok? Tá vendo, ó? É um carimbo meio de mandala. Ah, eu quero ver se meu carimbo tá pegando bem. Tudo bem. Vocês podem pegar uma folha. Quem não tem muita habilidade com carimbo, ó, pega algum lugar e faz o teste, tá bom? Se acha
aqui tudo bem, ó, eu sempre faço um, dois, três, né? Porque aí eu tenho certeza que pegou no meu carimbo todo. E venho aqui, não tiro ele do lugar, ó, essa minha mão não sai do lugar, eu não solto o meu carimbo. Aperto e tiro, tá bom? Aí minha mandala já tá aqui, ó. Reponho a minha tinta no meu isopor. Um, dois, três. Eu sempre faço isso, gente. Um, dois, três. Eu não estou apertando o carimbo. Eu estou só depositando a tinta nele, tá? Aí eu venho aqui, ó. E vou pôr outra metade dele. Tá bom? E eu, não adianta eu colocar no resto, porque, ó, a minha placa vai aqui, né? Então, não adianta eu ficar enchendo muito. Então, eu coloco, ó, aonde aparece. Tá bom? Graça Prado, bom dia. Oi, Roberta! Tem um monte de ex-aluna minha, de cliente minha, que estão aí, graças a Deus, que me acompanham. Gente, eu vou ter que dar uma segunda mão aqui, bem rápido, tá? Ó, vou aproveitar essa tinta. Qualquer dúvida, vocês podem me perguntar em box, ó, anota aí, quem quiser falar comigo no WhatsApp, é 11 95779 2221, tá? Quem tiver alguma dúvida, pode me procurar que eu respondo com o maior prazer para vocês, tá bom? Eu só tô dando a segunda mão aqui, que aí eu envernizo e já vou montar. Porque ela tá pronta. E não é difícil, né, meninas? Fala pra mim se vocês acharam difícil. E olha que maluca essa placa. Então, vamos lá. Ó, verniz acrílico. Deixa eu secar aqui, né? Arrumar um pouco aqui meu espaço, que ele tá bem bagunçadinho. Não sei se vocês estão enxergando a minha bagunça. Então, eu vou usar o verniz fosco da... Deixa eu ver aqui meus comentários. Raquel, bom dia. Oi, Wanda. Ah, obrigado, Wanda. Eu gosto de fazer umas coisas diferentes, né? Então, ó, meu verniz não vou colocar muito, porque na placa a gente gasta bem pouquinho mesmo, né? Fosco, vocês poderiam encerar também, tá, gente? Com cera... Uma placa assim também fica bem bonita, tá? É, encerar, né? Mas o verniz fosco também fica legal. Lembrando que o verniz, ele tem que estar no rolinho inteiro, hein, gente? Não pode estar com verniz só num pedaço, ele tem que estar inteiro. Que brilho é esse, gente, na placa pequena? É adesivo. Eu fiz a impressão em adesivo. Deixa eu ver. Quem que me perguntou? Raquel, eu mandei imprimir em adesivo. Por isso que tem esse brilho, tá? Não é caro, mas eles só fazem um metro quadrado. Aí, só para quem trabalha muito mesmo, que dá para fazer várias, né? A Patrícia Sá, ela vende uns papéis adesivados. Ela não é minha parceira não, tá, gente? Mas eu não ligo de falar das pessoas, tá? É, ela faz uns papéis adesivados que tem esse brilho. Pode ser que ela tenha alguma coisa de cantinho do café, tá? Aqui, ó, eu vou pegar o meu rolinho que está sujo,
Ops, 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 dona Suzy. Ó, tá vendo? Eu vou dar uma sujadinha aqui, vou dar uma queimadinha aqui. Ele vai aparecer super pouco, mas eu não quero que ele fique muito cheguei mesmo, tá? Já vou envernizar o meu cantinho do café. Aqui no cantinho do café, gente, sempre o restinho, tá? Do que tá no seu rolo, para não, pro verniz não entrar todo lá para dentro, tá bom, gente? A gente tem que ter cuidado com as colas, né? Agora eu vou secar pra gente só montar. Obrigado, Ana Pedrosa! Ó, por falar nisso, eu já pus meu estêncil aqui, que esse é o de florzinha, que é novo. Minhas placas, eu só passo gel envelhecedor e essa plaquinha também é nova, olha que graça. Essa é R$ 30, 50 plaquinhas, tá bom? Por causa do modelinho dela que é trabalhado, ó. E aí, ela demora um pouquinho mais para cortar, tá? E aqui o meu estêncil, que o pessoal fala, ai, é grande, eu não quero. Mas nas placas fica bonito, né? Não dá para colocar um muito pequenininho, tá bom? Ai, gente, eu tô apaixonada pela minha placa. Ó, aí eu vou colar essa parte aqui, né? Precisa tomar um pouquinho de cuidado. Aqui eu vou dar um escurinho, ó, porque na hora que corta, né, na hora que corta, ele fica branco. Aí eu não gosto desse branco, tá? E ó, pode dar uma sujadinha a mais, ó, pra fingir que é igual a nossa placa, tá? No artesanato, gente, a gente não pode ter medo de nada, tá? Porque tudo fica legal. Lógico que fazendo bonitinho, fazendo direitinho, ó. Eu tô tirando o branco do corte do adesivo, tá? E aí, ó, dá uma entradinha. Aqui sempre nas pontas, ó, mais escurinhos. E dá umas entradinhas aqui, ó. Ele escorrega, tá? No adesivo, a tinta vai escorregar, mas a hora que você secar, vai ficar legal. Tá bom? E, ó, esse lance desses manchados fica muito bonito na peça. Só vou secar aqui. Eu vou passar cola branca, meninas, mas eu vou passar também um pouco da Bond, né? Ai, obrigado, Michele, obrigado. Lindo, né? Isso que eu falo, gente, quando vocês vão fazer um projeto, olha pro papel, olha pro teu scrap. Normalmente tem stencil que você pode usar igualzinho do papel. Lógico que se você não tiver igual, você vai usar um parecido. Gente, olha a cola nova da Gliarte. Tem biquinho, então facilita a gente, né? Então, ó, se acostumem a olhar. Ai, meu Deus, foi muito aqui. Se acostumem a olhar para o papel, né? Para vocês fazerem uma peça bonita, uma peça que eu vou tirar um pouco aqui. Eu tô com medo de estragar meu. Eu vou estragar o meu pano, mas o meu pincel é que eu não vou estragar, né, gente? Pus muito aqui, aí eu fico com medo de escorrer, porque a Bond, ela dá uma estragadinha, né, gente, na peça.
Eu vou tampar minha faixa preta. Ai, que dó! Vou pôr bem aqui no meio, gente. Três, três. Gente, eu tenho um olhômetro muito bom, tá? Mas não façam isso que eu faço, não, hein? Meu olhômetro, ele é bom, mas tomem cuidado. Meçam a peça direitinho, tá? Vai ficar bem legal. Agora, umas batidinhas aqui no meu cantinho do café. Eu escolhi xícaras pretas, tá? Porque eu acho que vai ficar mais chiquetosa, ó, tá? De colocar aqui as xícaras pretas. Aí, enquanto eu coloco os ganchos rapidinho aqui para vocês, o gancho eu vou colocar ouro velho. Oi, gente, eu tô apaixonada pela minha placa. Gancho eu adoro ouro velho. Gente, se eu pudesse, eu colocava só ouro velho em tudo. Em tudo. Mas tem horas que não combina ouro velho, né? Tem horas que você tem que colocar uma. Um dourado, né? Oi, Patrícia Brandão. Bom dia. Chegou suas coisinhas, Pati? Nem lembro se você falou que chegou. Eu sou meia louca, assim. Às vezes as pessoas falam comigo, falam que chegou tudo e aí eu não lembro, gente. Ó, eu já tô vendo que tem uns excessos de cola aparecendo. Gente, ó, não custa tirar, por mais que a gente bata com o dedo, às vezes vem um excessozinho, tá? Como eu já tô enxergando, eu já tiro. E aqui também é fácil, gente, de eu calcular, tá? Ó, mesmo assim saiu. Ai, que raiva! Vamos limpar isso aqui, tá? Não deixa aparecendo, não, gente. Eu pus tão pouca cola e mesmo assim foi muito. Que raiva! Não deixa essa cola aparecendo, hein? Tira pelo menos o excesso, vocês têm que tirar, tá bom? Bom, ela vai desaparecer porque a colinha branca ela desaparece. Então, rapidinho, meninas, eu vou colocar meu gancho aqui, porque eu ainda vou botar esse ferro, ó, aqui em cima. Ó, que para eu colocar esse ferro aqui em cima, eu tenho que deixar isso aqui secar um pouquinho. Enquanto isso, eu vou colocar meus ganchos rapidinho, tá? A minha régua de centro, que vocês sabem que eu uso, né? Então, quem não tem a régua de centro, gente, ela é espetacular. Então, ó, 15 e 15 e 15, ok? Aqui tem que estar 15, aqui tem que estar 15, o zero é o meio. Então, eu começo sempre pelo meu meio. Então, venho aqui com o meu furador, já furo minha plaquinha. Isso aqui, gente, é chave de fenda velha. Vai em mecânico, pede para ele passar no esmeril, ó, e fica um furador. Sabe quando não funciona mais a chave de fenda? Todas as minhas velhas eu vou no mecânico e peço para ele passar no esmeril e ele passa. Nem cobra, muitas vezes, gente, eles nem cobram nada, viu? E na minha chave de fenda, que eu sempre falo que eu ponho um ímã, ó, pro meu parafuso não cair. Então, rapidinho aqui, para mostrar ela pronta para vocês. Então, ó, se eu coloquei esse no zero, aqui tá 15, aqui tá 15, aqui eu vou escolher, tá, gente? Tá, ó, 5 e 15. Eu vou colocar no 10. E aí, o que que acontece? Aqui eu vou colocar no 10 também. Então, não tem como a gente errar.
não tem erro, tá? Tudo nosso vai ficar certinho, tudo nosso vai ficar retinho. Essa régua custa R$ 9,90. E ela é demais, gente. Ela é demais. Falta o último, ó. Se eu pus aqui no 10, aqui tem que ser no 10. Pra ficar bem certinho, tá bom? Ali, ó, pra eu pegar, por aquele ferro, é dois parafusinhos só, é bem rápido, tá, meninas? A Márcia Vete comprou, né, essa régua, né? Tá vendo? Então, nossos ganchos, eles ficam bem certinhos, ó. Então, aqui vão as nossas xicrinhas, ok? Pera aí que eu vou só rapidinho, ó. Ele é do tamanho do meu pallet, ó, essa ferragem. É exatamente do tamanho do meu pallet. Deixa eu ver se eu subo aqui um pouquinho. Essa régua é minha, Djalma. Meu marido que inventou essa régua. Gente, eu vou ter que ficar um pouquinho aqui de pé, tá? Ó, tá vendo a minha ferragem? É exatamente do tamanhinho dela. Então, eu vou furar aqui também. E vou aparafusar, tá bom? Bem rapidinho. Então, gente, quem não me conhece, se inscreve no meu canal, meu YouTube, meu Instagram, é tudo Suzy Massafelli, tá? Eu abri uma página, Ateliê Suzy Massafelli, mas eu me arrependi, porque eu não uso. Eu não uso. Eu só fiz essa página para colocar minhas peças à venda no Insta, mas é tão difícil mexer na loja do Insta que eu não consegui. A minha nora já me explicou 20 mil vezes e eu não consegui, meninas. Ah, então, Djalma, quando você comprar as plaquinhas, você me lembra de me pedir a régua. Essa régua é demais, gente. Pronto, nossa placa está pronta, gente. Ó. Tá vendo? E aqui, né? Eu gosto das xicrinhas caindo para fora, tá, gente? Quem não gostar, é só subir, ó, um pouquinho, tá? Se colocar o gancho mais em cima, ela vai ficar dentro da placa, mas eu acho bonitinho quando põe na parede elas assim. Tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Vocês viram, gente? Não tem técnica, né? Mas é uma placa, meu, muito legal. Que eu tentei mais ou menos fazer o que tá aqui, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam, se inscrevam no meu canal, quem ainda não é inscrito. E quarta-feira que vem, 10h30, se Deus quiser, estou aqui com vocês, tá bom? Espero de coração que vocês tenham gostado da ideia. Ó, mais de pertinho, né? Porque a luz às vezes atrapalha, né? Ó. Olha como ela ficou chique essa placa, né, gente? Eu achei ela bem chiquetosa, bem diferente, né? Bem diferente do que todo mundo faz por aí, né? Gostou, Antônia? Que bom que você gostou, Antônia, que você faz peças lindas também. Vaninha, obrigado. Hilariana, brigadão. Cris, obrigado. Muito obrigada, viu? Por estarem aqui comigo, que eu vejo que vocês sempre me acompanham e eu fico muito feliz, assim, de vocês estarem sempre me acompanhando. É sinal que vocês gostam do meu trabalho e isso para mim é show de bola, tá bom? E é isso, ó, super fácil para vocês fazerem, hein? Quero alguém fazendo uma placa assim e me marcando no Facebook. Oi, Maria José, obrigada. Obrigado, gente. Muito obrigadão, tá?
Tchau, até quarta que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Isso, quem quiser meu PDF, a Ana Pedrosa colocou de novo o meu WhatsApp aí, tá? E a régua, os lasers, extenso personalizado, plaquinha de madeira, tudo isso eu faço. Tá bom? Obrigado, Patrícia, obrigado, Kelly, Cláudia Gomes, brigadão. Tchau, obrigado, Fernando. Não tinha te visto, eu vi agora. Muito obrigada, viu, gente? Tchau, tchau. Obrigado.